Meu Deus, tá. Oi, gente. Tudo bom? Hoje eu tô aqui pra gravar mais um vídeo que é mostrando minha conversa com as minhas amigas, a Jo e a Kiara. A Kiara, gente, é muito bem amiga. Então, muito bem. Tô falando sozinho. Eu tô gravando. E eu gosto dela e da Ju. Bem, eu vou mostrar primeiro minha conversa com a Ju. Depois eu vou mostrar com a Kim. O primeiro com a Kiara e depois com a Ju, né? Porque a conversa com a Ju é bem mais longa, então eu vou começar por aqui. Bem, primeiro foi assim ontem, ela tinha mandado oi, Minha. Daí falei, oi, que tudo bem? Ela falou, tudo, e você? Eu falei, tudo assim, amiga, desculpa se eu não ter respondido aqui. Eu mandei esse adesivo muito fofo. Cala a boca. Daí, aí eu tô morrendo de rir dela, porque às vezes eu vou te enganar, que tá muito fofo. Como assim? Meu Deus, espera. Que? Não entendi nada. Daí eu mandei essas fotos aqui, que eu já tinha mandado, mas da nossa conversa. Eu falei, é sério que a sua foto ficou muito fofa. A Ju só vai acordar às 9 horas. Ela falou, olha as coisas que a Ju manda pra mim. Meu Deus, nem sabe. O que? Eu mandei isso. As nossas conversas muito longas, por isso, gente. Daí ela não mandou isso. Eu falei, quem é? Daí ela falou, tô me interespelhando. Eu falei, a Ju mandou. Caraca, assim, essa aqui é de um aplicativo. É o irmão dela. Ah, tá, sim, eu falei, né? Daí eu mandei essas fotos aqui. Daí eu falei que, oi, responde. O quê? Deixa. Daí ok, vamos fazer uma trollagem com a Ju? Falou, vamos, mas o quê? Não sei, finge que não conheço ela, sei lá. Como assim? Que eu não sei. Mas era assim. Daí eu falei, daí ela falou, como eu já sei. Qual? Eu falei, daí ela falou, nós duas vai fingir que não é amiga da Ju. Eita! Gente, dá pra... Ok, vou ver se ela tá online ou no grupo, viu? Ela não tá online. Verdade, e agora? Não sei. Não, gente, eu tô falando da Débora. Não. Manda áudio. Não viu? Caraca, eu não gosto, porque não sei. Meu Deus. Minha mãe disse que vocês escrevem muito rápido. É mesmo. É mesmo, velho. Porque eu gosto de escrever rápido. Sim, eu também. Tá. E porque eu não escrevo muita coisa. Cara. Você viu minha imagem? Sim. Muito fofa. A sua também. Obrigada, amiga. Meu Deus, ela falou. Amiga, eu respondi. Diga, você não acredita. Meu irmão também me enchendo o saco. Eu falei, né? Porque o que? Quer que ela seja assim? Ela o que? Nada. Até eu mandei esse áudio. Que eu não tô aguentando mais. Ele tá me enchendo muito o saco. Entendeu? Eu tô muito estressada.
Então ela mandou, cara, sério, vai pro seu quarto. Eu falei, é melhor. Pronto, aqui. Melhor, né? Eu falei, daí ela falou, muito. Eu mandei esse áudio. Tá muito melhor. A Jo online. Não, deixa eu te falar uma coisa sério. O áudio da Jo, a vozinha dela é muito fofa, muito mesmo. Muito sério. Daí eu falei, pra você, pra mim não. É sério, eu mandei esses áudios. Meu Deus, eu não vou produzir esses áudios. Porque nem sei, gente. Daí ela apagou essa mensagem, que eu esqueci que foi. Tá. Daí eu vou, KK. De quem você mais gosta? Que fofo. BR. Ela falou, eu falei que fofo, ela falou, BR. KK. Eu não tenho essa. Só essa você não quer. Você quer dizer é real. Sim. Minha boneca. Agora eu vou gravar. Eu não vou mostrar esse vídeo, esse áudio, tá? Porque eu não gosto muito de parecer meus áudios. Eu falei, muito fofo. Não. Tá, escreve. Tá. Daí eu falo, tchau, Nita. Eu falei, tchau. Eu tenho que fazer uma coisa. Ok, daí ela falou, tchau, amiga. Tchau, que daí ela falou, tchau, Nita. E foi assim que acabamos as conversas. Eu vou mandar aqui, amiga. Dá oi pro pessoal. Dá oi pro pessoal. Eu não sei se ela vai responder, gente, mas eu vou ficar aqui, ela vai responder. Eu já tô gravando aqui. Eu já tô gravando aqui. O quê? Daí pro pessoal, eu já tô gravando. Gente, quando ela ver esse vídeo, ela vai ficar pirada. Eu vou deixar ela responder, tá, gente? Ela tá digitada. Tá digitada. E vocês estão vendo que é zap. Ai, eu vou falar. Ah, tá. Que desculpa, não queria ligar por querer. É porque sem querer o celular caiu, daí bagunçou, daí clicou no vídeo, na coisa de chamada, entendeu? Tá? Eu não quis ligar por querer, não. Gente, que eu não quis ligar por querer, porque o celular caiu, daí bagunçou tudo, daí foi pra chamada de vídeo, entendeu? Gente, aí eu vou mandar escrever, né? Que eu não liguei mais por querer, porque o celular caiu e foi pra chamada de telefone. Entendeu? Que eu não quis ligar por querer mesmo. Que eu não quis ligar por querer mesmo, tá? Desculpa. Ai, mas, gente, tenho tanta raiva quando eu áudio. Gente, acho que eu estou passando conversa. Eita. Digite.
Não tem problema. Não tem problema. Eu entendi tudo. Gente, eu tô tão feliz assim, meu Deus, nem sei. Ai, menina, deixa eu... Demora 1000 anos pra ela digitar. Vai demorar anos pra ela digitar. Ai, gente, demorou muito. Ela deve ter escrevendo um textão. Me liga sem querer, mas pode me ligar. Ok, quando eu terminar o vídeo, eu te ligo. Tá. Gente. Voltando ao vídeo. Uma coisa bem engraçada, mas não tem de que tá. Agora vamos pra conversa com a Ju. Tudo ontem, gente, vai ser. Ela mandou: oi, Nicole, é a Juju. Ela mandou esses áudios. Que eu não gosto de produzir os áudios, né? Como vocês sabem. Eu mandei esses áudios que eu não gosto de produzir. Eu não vou produzir os áudios porque eu não gosto de produzir. 9h38. Obrigada, isso. Gente, se vocês quiserem. Tá. Vocês. Tá. Vocês. Isso. Voltando. Bem. Qual é o nome? Eu só vou mostrar as nossas conversas. A minha conversa com a Ju. Quanto vocês comentem aqui embaixo, tá? Daí eu faço minha conversa com a Ju. E, bem, deixa eu falar. Como é que é o nome? Deixa eu falar. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Super beijo. Mas antes, já vai se inscrevendo no canal, deixando seu like e apertando no sininho das notificações pra se vier um vídeo novo, vocês não esquecerem. Então, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Super beijo, até a próxima.